borrachinha da marca que eu uso, da fininha, pessoal, boa para treinar. Também serve para fazer atividade, tá? Quem já acompanha o canal há bastante tempo sabe que eu já fiz atividade com ela. 7 metros aqui, pessoal, a tampinha. Só um raspou, o resto acertou. É muito bom. Excelente. Vou mostrar aqui, pessoal. Tirei a de trás, tá? A de trás não tava servindo, ó. Chegou a arrancar a casquinha aqui da pintura. Basta da frente pra alinhar, tá? É melhor. Perfeito, galera. Né? Botei essa borrachinha, galera, porque a outra tá em falta. Só tem o meu metro ali, eu não quero usar agora, né? Quero. Aí eu fui brincar um pouco com essa que eu tinha guardado. Excelente também, pessoal. Bem preciso. Joga a boliquinha com pressão porque é uma marca boa a borracha, tá, galera? E tem um girinho, tá? O girinho dá pressão na borracha suficiente pra jogar bem. Olha lá em cima do muro. Nossa, cara. Nossa, galera, parece um Irapuru. Parece um Irapuru ali, galera. Mas acho que não é, não. É um outro aí. Falou, galera.